Fala aí, pessoal, beleza? Tudo certo com vocês? Peço perdão aí pelo cenário amador, se tiver algum tipo de erro aqui nesse vídeo. Eu realmente não sou nenhum profissional de gravar vídeo, mas eu queria deixar aqui para vocês um alerta importante sobre esse carinha aqui. Eu até vou tampar a embalagem porque eu não sei se eu posso estar mostrando, né? Não sei se eu posso aí, não tenho esse direito, né, da marca aí. Esse cara aqui, ó, o Slingota, tá? Eu tô mostrando aqui para você só ver. Ele tem um conta-gotas bonitinho aqui para você puxar o produto e tudo mais. Cara, eu vim falar e deixar um alerta aqui para vocês do Slingota, né? Eu tenho uma experiência já de uso de 3 meses aí com o Slingota e eu acho que esse vídeo vai te ajudar e vai te ajudar demais. Então, se você tá lutando contra a balança, tá? Se você tá com problema na autoestima por causa de peso aí, fica aqui comigo até o final desse vídeo que eu com certeza vou poder te ajudar com a informação que eu vou te passar e com a experiência que eu vou te passar usando esse carinha aqui, que é o Slingota. Bom, pessoal, não vai ser um vídeo longo, não vai ser um vídeo chato, tá? Eu também tinha muitas dúvidas. Quando eu vim pesquisar aqui no YouTube sobre o Slingota, eu não achei um vídeo relevante, né? O que que eu falo quando eu falo relevante? Com informações boas, informações precisas, se o produto realmente funciona, que afinal é isso que a gente vem pesquisar e quer saber, não é mesmo? Você deve concordar aí comigo do outro lado. E eu já vou deixar claro também que aqui na descrição você está deixando o site oficial do Slingota, mas eu indico que você só vá no final. Por quê? Porque senão você vai ficar com muitas informações cruzadas. Pausa meu vídeo, vai pro site, vê lá, vê aqui. Calma, se você ficar com algum tipo de dúvida ali, você vai querer conhecer o produto, calma que no final você vai, tá? E você tira melhor ali por completo, vai ficar tudo, vai se encaixar. Então, veja depois. Então, sem mais enrolações, para não ficar um vídeo longo, cara, como eu cheguei até o Slingota? Pessoal, eu cheguei ao Slingota porque eu estava com um grande problema na autoestima. Eu comecei a trabalhar via home office lá no início da pandemia. E, cara, trabalhando em casa a gente consome muita coisa pela facilidade, né? Então eu era assim, fissurado, pedia iFood, praticamente o dia inteiro ele ficava beliscando aí salgadinhos, né? Fritos, sabe? Essas frituras e iFood aí, McDonald's e tudo mais, e muita porcariada. E também por estar trabalhando em casa, a facilidade é muito grande, né? Tem pressão do trabalho, a gente vai ficando estressado com o estresse, pelo menos comigo funciona assim, consumo muito doce, né? E cara, ali simplesmente só abrir o armário, abrir a geladeira e comer, né? Diferente do horário de empresa que você tem um horário determinado e certo para estar se alimentando, certo? Em casa você fica mais à vontade. E eu me vi engordando muito. E eu sempre fui um cara que sempre prezei muito pela minha saúde, acima de tudo, e pela autoestima, né? Então eu me olhava no espelho do meu quarto, no banheiro, falava, cara, realmente tô engordando assim bastante, né? Tava ficando bem para baixo. E passou a ter comentários meio maldosos, né, de alguns amigos, assim, né, familiares, chegar na roda de amigos, as pessoas falar, caralho, você engordou e tudo mais, né, e, meu, isso daí é muito, muito ruim, tipo, o cara chegar e falar, caraca, como você tá gordo, familiar, caraca, como você tá gordo e tal, meu, realmente é algo, assim, que incomoda, né, incomoda, você deve se assemelhar com o que eu estou contando aqui para você, e eu chegava na minha casa e ficava ali pensando horas e horas e horas e horas, né, e aí, finalmente, graças a Deus, eu encontrei esse cara aqui, tá? Pesquisando muito, encontrei um anúncio ali, eu vi. Entrei dentro do site, vi os depoimentos das pessoas, me chamou bastante atenção os depoimentos. Vi ali que ele era aprovado pela Anvisa, por especialistas. Isso me passou uma grande confiança, decidi adquirir. Chegou rapidamente, chegou bem tranquilo aqui na minha casa. E eu comecei a fazer o uso dele, tá? Como que se faz o uso do Slingota? Simples, é 20 gotas diárias, tá? Você divide 10... De manhã, 10 à tarde ou à noite, tipo assim, tá? Se você quiser, pode ser à tarde ou noite, ou as outras 10 restantes. Eu prefiro ali na minha parte noturna, então eu aconselho também você fazer isso, é o que vem dando certo para mim. Por que é o que vem dando certo para mim? Porque eu sempre ali, né, queria muito, muito que acontecesse uma coisa, e esse cara aqui em 3 semanas já fez isso, que é a diminuição do apetite, principalmente da vontade de comer doces, né? Uma coisa que eu sempre senti muito, em 3 semanas usando, eu já percebi uma grande diferença nessa questão e vi que eu tava murchando ali, só que eu falei, cara, vou segurar a ansiedade, eu não vou pesar já, vou esperar acabar o meu segundo frasco dele, né, que completaria ali o segundo mês e tudo mais. E, meu, quando deu ali, eu fui lá pesar e me espantei que já tinha sido 8 quilos eliminados, tá? Então, realmente, ele é muito eficaz, ele derrete gordura realmente ali, como prometido, diminui muito a vontade de comer, tá? Então, realmente, é absurdamente eficaz, não me trouxe nenhum tipo de efeito colateral. Dor de cabeça, nada dessas coisas que eu sei que tem muitas ali medicações de emagrecedores no mercado que causam isso. Então, principalmente sempre prezar além da autoestima pela sua saúde, que é o mais correto possível, tá? E esse cara aqui é muito potente. Com certeza eu indico para você que tá querendo emagrecer, tá? Indico de olhos fechados porque funciona bem demais, tá? O site oficial vai estar aqui abaixo, certo? Se ficou com algum tipo de dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu vou estar respondendo o máximo possível, beleza? Então é isso, boa sorte e saúde sempre, galera.